E seguindo aqui, a Prefeitura de Juiz de Fora realizou agora de manhã uma mega operação contra a Covid-19 na cidade. A operação ela é de fiscalização para poder garantir o cumprimento do decreto municipal. Você está acompanhando as imagens aí dessa ação na sua tela agora. Foi colocada, gente, uma barreira no calçadão da rua Alfield e os agentes de saúde estavam ali para poder orientar sobre o uso de máscaras e também né, dicas aí de prevenção à doença. Uma equipe da Denlourbe, ela já realizou a desinfecção e a Cetra também fez uma blitz na esquina do calçadão com a Avenida Rio Branco. Todas as pessoas que estavam sem máscara elas foram notificadas. Quem for reincidente, quem for pegado ali novamente sem máscara e for pego, né, ali sem a máscara, conforme exige o decreto, né, vai ser multado e o valor da multa, ó, mais de R$ reais. O que eu falei, a gente não precisa ser multado. A gente deveria não precisar ser multado para tomar uma atitude que é a favor da vida de todo mundo, né? Mas já que tem gente que parece que não entende, não acredita nos riscos, essas medidas infelizmente elas têm que ser implementadas.